Ah, pegar a mulher é o que tem, é rotina aí, é normal. Todas as vezes que eu preciso de algo, eu enxergo a sexualidade como um artifício para conseguir essas coisas. Eu não gostaria de ser parecido com meu pai de forma alguma. Deus tirou meu pai e senti vontade de morrer. Parece que eu não estou completa, sabe? Parece que essa aceitação me faz me sentir melhor.